Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. Você é corretor de seguros e você quer montar carteira em seguro de vida? Então esse vídeo ele é feito para você. Hoje eu vou falar um pouquinho sobre onde conseguir clientes para você montar carteira no seguro de vida. O seguro de vida ele é ótimo para trabalhar, tem agenciamento, tem vitalício e 99% dos corretores que eu converso me dizem que querem trabalhar com seguro de vida, que querem montar carteira. Então se você está nesse grupo desses 99% de corretores que eu converso, fica aqui comigo que você já vai me entender. Olá, eu sou Cláudia Simplício e hoje eu quero falar um pouquinho com você sobre onde nós corretores podemos conseguir clientes para trabalhar com seguro de vida. Onde a gente vai conseguir cliente para prospectar e começar a montar efetivamente a nossa carteira. Não sei se você já assistiu, mas a semana passada a gente lançou um primeiro vídeo também falando sobre seguro de vida. Então se você quiser, quando terminar esse vídeo, dá um pulinho lá também para que você possa aproveitar o máximo de conteúdo. Esse mês a gente vai ter só vídeos sobre seguro de vida e eu acho que você vai gostar de a gente estar abordando esse tema. Por conta disso, não esquece também de se inscrever para o nosso canal, dar o joinha. Clicar nesse sininho, se você tá pelo YouTube, clica aqui nesse sininho que tem no canal, porque assim o YouTube te avisa sempre que tem vídeo novo. E se você tá pelo Face, curte a nossa página para que você possa estar sempre visualizando e acompanhando os nossos conteúdos, tá bom? Semana que vem continua vídeo sobre vida. E vamos logo ao que interessa, quer falar, que a gente conversar, bater um papo aqui sobre onde a gente consegue cliente para seguro de vida. E na realidade, tudo vai depender da forma que você vai vender. Por quê? Se você vai trabalhar com a internet, eu vou falar de uma forma. Se você vai trabalhar no telemarketing, prospectando no telemarketing, o que eu vou te falar é diferente. Se você vai trabalhar fazendo parcerias, é uma terceira forma. Ou seja, aqui eu vou dar alguns exemplos de como você vai conseguir captar esse e-mail, captar essas informações para começar a atuar realmente e montar a carteira de vida. Mas o primeiro passo, antes de eu entrar nesse ponto, é você determinar como que você vai fazer a prospecção dessa venda, tá? Então vamos começar pensando se você quer trabalhar com telemarketing. Quando você vai fazer o telemarketing, a primeira coisa, o primeiro elemento que você vai precisar para efetivamente fazer a ação é conseguir um mailing desses contatos, porque você precisa saber para quem você vai ligar. E como você começa a pensar nisso? Lembra que no vídeo da semana passada eu falei sobre público-alvo e a necessidade de você fazer essa segmentação? Então vamos trazer aquele raciocínio para cá. Você sabe que quer trabalhar, por exemplo, com escolas, você quer vender seguro de vida para atingir os alunos, para atingir os professores, enfim, tem esses dois tipos de produto. Aí o que você faz? Você precisa ter esse e-mail. Você pode, por exemplo, pegar e começar na própria internet. Senta na frente do seu computador, começa lá. Nome da escola que você conhece mais próximo da sua casa. Descobre o telefone. Tenta descobrir o nome do responsável. Aí vai para as escolas do bairro, vai para as escolas dos bairros vizinhos. Claro, procura aquela escola, inicialmente, principalmente, que você saiba que é aquela escola um pouco melhor, que ela se preocupa com a qualidade, aquela escola particular, que ela se preocupa com a qualidade dos alunos, com a qualidade dos funcionários, para você começar ligando por essas. Porém, você pode prospectar todas as escolas, desde maternal, prézinho, colégio, enfim, ensino fundamental, até faculdade. Ou seja, você escolheu um nicho, começa a, na internet, buscar as informações para poder fazer a prospecção. Então você vai entrar em contato com aquela lista, com aquele e-mail que você fez, que você buscou no 1 a 1, para fazer a ligação. Outra forma de você conseguir e-mail, fazendo parcerias. Então vamos supor, você entrou em contato com uma empresa de contabilidade, que o público dela são escolas. Vou dar aqui os exemplos de escola para você se conectar com a nossa realidade, mas você pode fazer em qualquer ramo, tá? Então vamos supor que você fez uma parceria com uma empresa de contabilidade.
Na contabilidade, você negocia com ela da forma que você julgar melhor, ela te passa os contatos dos clientes dela, porque ela tem clientes que são escolas. E aí você sai fazendo telemarketing de prospecção da mesma forma. Existe uma possibilidade também, ela não costuma ser assim tão boa, mas que é você comprar lista de e-mails. Se você procurar aí na internet, você vai ver que tem pessoas que vendem esses e-mails. O problema de trabalhar com mailing assim comprado é que vem muito lixo. E às vezes você vai prospectar, trabalhar, se esforçar um tantão, o telefone já não está mais atualizado, o contato já não mais funciona, aquela empresa deixou de existir, ou seja, você vai estar perdendo um tempão. Mas é uma possibilidade também. Se você está no zero, vamos supor, se você está sem, já fez da internet, já pegou todas as escolas da região 1 a 1, ou se de repente você não está indo ok em fazer parceria, pode ser uma possibilidade. Então você tem que pensar que você tem que começar de algum ponto. Não importa qual é o ponto que você vai agir, não é o ponto que você vai fazer, mas você tem que traçar uma estratégia, você tem que se determinar a fazer isso. Porque de verdade, não adianta você falar, eu vou focar no seguro de vida, sentar na frente da corretora e não agir. O telefone não vai tocar falando, olha, eu quero comprar um seguro de vida com você. Isso vai ser um em um milhão. Então você tem que estar agindo, você tem que estar colocando esforço para as suas ações, para que os clientes cheguem. Então você escolheu já trabalhar com telemarketing, vai em cima disso. Aí você fala, Clau, eu ainda não estou muito ok em trabalhar aí com telemarketing, eu penso em fazer algo um pouco mais presencial, enfim, o que você me diria sobre isso? Vamos supor que você escolheu que você vai trabalhar com um médico, diferente de agora há pouco que eu falei da contabilidade, vamos falar do médico. Você determinou que vai trabalhar com um médico. Você tem que pensar, aonde o seu cliente, futuro médico, está? Ele está nas clínicas, ele está nos laboratórios. Então, como você vai conseguir encontrar esses médicos que estão aí no mercado? Indo até esses locais. Se você não quer fazer telemarketing, você vai ter que se apresentar, você vai ter que chegar até esses locais. Só que você não precisa falar, nossa, preciso falar com Deus e o mundo. Começa com um contato. Vai no hospital, vai no laboratório, vai nas clínicas e começa a conversar com uma pessoa. Traz a confiança dessa uma pessoa para você. Nesse relacionamento, você já pede indicação de mais duas ou três lá dentro. Por quê? Médico conhece médico, profissionais. Quando você faz esse subnicho, isso a gente pode dizer que seria uma dica de subnicho. Quando você desenha um subnicho, pessoas daquela profissão conhecem outras dessa mesma profissão. Isso vai facilitar, porque quando você estiver negociando com ela, independente dela ter comprado de você ou não, o que você pode fazer? Você pode falar assim, olha, você gostou disso que eu te ofereci? Você gostou dessa proposta? Você agora é meu cliente? Ou mesmo você não sendo meu cliente, você acredita que isso auxilie seus colegas de profissão? Me passa o telefone, pega aí no seu celular mesmo, o telefone de dois ou três colegas, para que eu possa entrar em contato com eles. E aí você começa a fazer esse mailing. De repente, se você consegue abordar duas ou três pessoas naquele local, naquele dia, sua visita já não é perdida. Você já vai crescendo o potencial da sua lista para você poder prospectar e fazer a venda, tá? Mas vamos supor que você gosta de trabalhar com leads ou que leads é uma possibilidade. Para quem não sabe, para quem ainda não viu nenhum vídeo que eu falo sobre lead nada mais é do que um prospecto vindo da internet. É uma indicação, é um potencial cliente que você vai oferecer para ele. Você pode trabalhar também com leads. E como fazer a aquisição de leads? Como ter leads? Você tem várias formas. Uma delas é você fazer a compra. Hoje em dia no mercado a gente tem leads aí de 14, 22, 25, 30 reais. Aí você fala, Clau, mas é salgado pro meu bolso. É, realmente, dependendo do produto, pode ser muito bom, como pode ser realmente salgado, tá? E aí tem outras possibilidades. Uma delas, já vou até aqui falar, no dia 4 de junho, a gente vai ter uma super novidade para quem é corretor de seguros e quer fazer carteira de seguro de vida. No dia 4, vem aqui no nosso canal, no dia 4, vai no nosso site. Se você ainda não recebe os meus e-mails, vai aqui na descrição desse vídeo, tem um link, clica nesse link e se inscreve, porque eu vou falar para você uma novidade sobre seguro de vida e sobre leads. E eu não quero vender lead para você não, tá? Eu acho que você vai gostar, você não vai gastar um real e
acompanha. Eu não posso falar ainda nada adicional em relação a isso. Mas se você tá vendo esse vídeo, como esse vídeo fica no canal, você pode estar vendo esse vídeo antes do dia 4 do 6. Vai aqui embaixo, se inscreve para você ser avisado. Se você estiver vendo depois dessa data, acesse o nosso site www.ragaz.com.br. Pessoal da edição, coloca aqui para eles verem qual que é o nosso site. E, gente, se cadastra aqui na lista, porque eu tenho certeza que se você quer trabalhar com seguro de vida, você vai gostar dessa novidade que a gente vai lançar aí no dia 4 do 6. Mas voltando ao que a gente estava falando, que eram os leads, comecei aqui e já fui por outro lado, mas deixa eu voltar aqui em relação aos leads. Então você pode comprar os leads, você pode, o que a Ragaz vai fazer por você, que eu vou contar lá no dia 4 do 6, você pode também conquistar os seus próprios leads, você pode também criar um canal no YouTube e começar a publicar conteúdos relacionados à proteção familiar, relacionados ao seguro de vida, para começar a ter as captações de leads. Você pode pôr o seu site bem posicionado no Google, você pode fazer anúncio no Facebook, no próprio Google, ou seja, você pode você mesmo começar a conquistar seus leads. Aqui nos nossos vídeos, aqui nos nossos conteúdos, eu passo bastante dicas sobre leads, sobre internet. Começa a fazer para conseguir essa potência que é a internet. Gente, eu ganhei 4 viagens da Porto trabalhando com seguro de vida. 4 viagens no mesmo ano. E a gente prospectando e fazendo a captação, e 90% disso foi quando a gente começou a trabalhar forte na internet. Então é muito bom trabalhar com leads. Uma outra forma que você pode conseguir também prospectos, pessoas para poder oferecer o teu produto, é através de sindicatos. Você sabe que tem um sindicato de uma categoria X, vai até eles, oferece os seus serviços, faz uma parceria com eles. Parceria, gente, sempre é muito poderoso. A gente falou agora há pouco da contabilidade, você pode fazer parceria também com os sindicatos. Eles vão indicar para vocês as pessoas que são ligadas ao sindicato deles, você vai entender os detalhes, você vai ter mailing para trabalhar, você pode fazer uma série de ações lá dentro, ou seja, sindicato também é outra forma de você prospectar. A outra forma que você pode fazer também é na própria internet, e dessa vez sem ter até muito conhecimento técnico. Você pode, por exemplo, ir em grupos de Facebook. Vamos supor, você determinou que você quer trabalhar com uma categoria X de pessoas, um nicho específico. Você vai oferecer para eles o seguro de vida. Começa a navegar dentro do Facebook, verifica grupos que tem esse público lá dentro. Você entra, só que aí você não entra oferecendo compre, compre, compre. Você entra naqueles grupos e começa a munir eles de informação. A partir do momento que você munir eles de informação, de conteúdo genuíno para ajudar o problema deles, automaticamente eles vão olhar para você. Aí sim você começa a dar uma pitada de propaganda aqui, uma pitada de propaganda ali, daqui a pouco tá todo mundo vindo até você. Uma outra forma que você pode fazer a mesma coisa é através do LinkedIn. É uma rede onde tem lá relações relacionado a negócios, né? As relações que acontecem lá dentro é muito voltada para o mundo dos negócios, e você pode também estar atuando lá dentro. Ou seja, existe N formas de você fazer. Se você quer se aprofundar ainda mais nesse assunto, não deixa de acompanhar todos os vídeos que a gente vai postar aqui esse mês, e não deixa de acompanhar no dia 4 do 6, que lá a gente vai falar de um treinamento um pouco mais avançado para você, corretor, sobre seguro de vida. E lembrando, gratuito, corretor. Eu tenho certeza que você vai gostar de ter acesso a esses conteúdos. E, gente, o segredo para conseguir vender seguro de vida é oferecer. Então você precisa sempre lembrar: eu tenho que estar onde o meu cliente está. E aí você pensa, onde o meu cliente está? E você se posiciona na frente dele, tá bom? Esse então aí é um segredinho, que é pensar sempre com a cabeça dele, é estar onde ele está. Isso eu tenho certeza que você vai conseguir fazer muitas e muitas vendas de seguro de vida. E esse nosso vídeo ele vai terminando por aqui, e eu te vejo no próximo vídeo. Ah, não esquece de vir aqui e dar o seu curtir no nosso vídeo, tá bom? Um forte abraço e tchau, tchau!